vocês não vão cair agora. Não pode cair agora, né? Agora não. Esse Marathon Bike, ele é uma etapa, um campeonato que acontece no sudoeste do estado do Paraná. Atrai em média aí sempre de 200 a 300 ciclistas, com uma grande premiação, uma grande festa, trazendo a galera aí até do oeste paranaense para disputar aqui. Então vamos dar uma olhada aí nas imagens, vamos ver o que, que essa galera está fazendo aqui, e quem ama mountain bike vai estar aqui presente conosco. E aí já fica pré-alinhado que a gente na sequência, 5 minutos depois, vai fazer a largada categoria Pro. Aí galera, João Pérez, grande abraço aí. Dia 7 de agosto, voltaram lá, né? Largaram em várias categorias nos percursos Light, Sport e Pro, onde a prova apresentava também uma premiação em mais de R$1.000 em dinheiro para a categoria Elite, além de premiar todos os atletas com a medalha de finisher e troféus do primeiro ao quinto colocado em cada categoria. É disputa, que coisa linda, a gente está presenciando aqui na cidade de Santo Antônio do Oeste. Lado a lado, vai ser sprint, vai ser no sprint, vai ser no sprint, vai ser no lado a lado. E Teresa Cardoso! Tô morto. Aí, ó. Treinando a pele, ó. Então, pra mim foi uma prova aí bem rápida, né? Uma prova aí de 64 km. Já no início já consegui manter um ritmo e consegui estar andando a prova inteira solo. Então, e foi uma prova espetacular. Percurso bem dinâmico. Parabéns ao pessoal, e o percurso com umas paisagens extraordinárias aí. E bastante contra-apoio. O pessoal aí mandou muito bem na organização. E aí? Foi bom. Então agora, qual foi a tua experiência aí? Péssima. Como assim? Que lugar você ficou, Eric? Não sei ainda. Mas a estrada tava boa ou não tava, Eric? Ótima. Tá bom, tá bom.
Esse é o Eric lá de Ampere também. Se ele tivesse bom, ele estaria chegando. Pessoal aí do canal do Márcio Mais, sempre presente, incentivando o ciclismo. E lógico, né, com dicas, com tudo sobre ciclismo, sobre bike, para você que é amante, assim como a gente, do ciclismo, desse esporte, segue lá o homem é forte. O importante é a gente estar aqui na linha de chegada, contando histórias, registrando as emoções dessa galera que pedala, que se desafia. E que eu sempre falo, se tem limite, esse povo da MTV não conhece, porque são loucos. Um frio de 5 graus hoje aqui em Santo Antônio, fazer o que fizeram, são loucos. André, o que você faz para manter o ânimo, para narrar igual aí para 300 atletas? Cara, eu sempre falo assim, eu sempre consigo, eu sempre falo para narrar o último. Pode narrar. Rose Jackson Validaro! É assim, ó. A gente vai narrando, vai contando histórias, é dessa forma aqui, sempre fazendo o que a gente gosta, sempre fazendo o que a gente ama aqui, em qualquer lugar que convide a gente pra gente contar essas histórias do povo que ama o MTB. Isso aí, valeu, parceiro. Categoria Master A1 feminino. Já firme nessa pista de Master. Ó, primeira, qual que é as categorias, hein? Master A1. Primeiro lugar nas duas. Foi pro Ampere, ó.